Depois de um dia de trabalho, a volta para casa se transforma em pesadelo para quem trafega pela Avenida Tancredo Neves. A gente sai do trabalho estressado, passa aqui, tá bastante complicado. Nem o viaduto, construído recentemente, resolveu o problema do congestionamento. O viaduto para engarrafar, para mim é pior. A avenida é um dos principais acessos à Orla de Salvador e à Avenida Paralela. A construção de um shopping center na região deve aumentar ainda mais o fluxo de veículos no local. Os transtornos por causa do novo shopping já começaram. No domingo, esta via que dá acesso à rodoviária foi interditada com autorização da Superintendência de Engenharia de Tráfego. Foram feitas exigências, tipo a construção de 3 passarelas, 2 viadutos, 2 pontes na área interna para ligação de veículos e uma ponte para pedestre. Além de 2 das 3 passarelas, fizemos 2 viadutos para não haver interferência no sistema viário do shopping com o sistema viário da Tancredo Neves. A passagem já foi liberada. A construção de um outro viaduto reduziu para 2 o número de pistas. Entre 6 e 8 horas da noite, o trânsito fica ainda mais lento, motivo de indignação para os motoristas. Uma loucura, cara. Precisa dar-se um jeito, isso urgente, urgente.